Agosto chegou acompanhado de sol forte, chuva e muito vento. Esse foi o resultado de um dos temporais que atingiu Goiânia. A árvore caída danificou o carro que estava em uma casa de um condomínio fechado. Mas o mesmo acontece com frequência nas ruas da capital. Segundo a Comurg, em 2022, mais de 1.700 árvores caíram na cidade. Este ano já foram quase 1.400. Muitas vezes são plantas com algum tipo de comprometimento. Vanessa é bióloga da Agência Municipal do Meio Ambiente e explica que todos os dias são feitas visitas técnicas para avaliar a saúde das árvores. Desde a base dela, para ver se tem alguma broca, se tem alguma doença. O caule dela é avaliado para ver se ele está íntegro, né? E a copa dela também, ver como está essa massa foliar, se ela tá com uma massa foliar boa, se ela está com galho soltando, né? Então, avaliada a saúde dela como um todo. As visitas técnicas são realizadas em áreas públicas, como parques e canteiros centrais. Nesse caso, sem nenhum custo. E também diante de pedidos da população. Segundo a Agência Municipal do Meio Ambiente de Goiânia, desde janeiro foram abertas mais de 2.000 solicitações para retirada ou poda de árvores na capital. O pedido pode ser feito presencialmente aqui na AMA, no centro, em um atende fácil ou então de forma virtual. Essa última opção está valendo desde setembro do ano passado e é uma forma de facilitar para quem precisa desse tipo de serviço. Ele pode acessar o site da própria prefeitura, www.goiania.gov.br, e através desse site ele faz a abertura virtual do processo. É cobrada uma taxa? Que taxa é essa de forma virtual? Já se emite boleto? Como que funciona? Isso. Ele deve apresentar documentos pessoais, comprovante de endereço e o pagamento da taxa. No momento da abertura do processo virtual, é emitida a guia, então ele paga nas agências bancárias. A partir do pagamento, aí é enviado para a AMA. E aí é esse o trabalho que a gente faz, é de enviar o técnico, que é um biólogo, um engenheiro agrônomo, que vai até a residência, faz a análise do vegetal, havendo a necessidade, aí sim é autorizado a poda ou a extirpação conforme a circunstância local. O prazo máximo para visita de um técnico no endereço solicitado é de 20 dias. Se ficar comprovada a necessidade da retirada ou poda da árvore, o serviço é feito pela Comurg. O superintendente de gestão ambiental da AMA ainda lembra que a árvore extirpada, sempre que possível, deve ser substituída. A gente tem disponibilizado o Disque Árvore para que a pessoa faça a solicitação de um plantio. Então, com isso, é analisado por um técnico também, vai analisar a largura da calçada, presença ou não de fiação, de ligações hidráulicas, e vai fazer a indicação da espécie apropriada. E para quem acha que pode cortar uma árvore por conta própria, atenção, a multa pode passar dos R$5.000. É crime ambiental, né, fazer essa retirada por conta própria, sem uma avaliação técnica, né, porque cabe multa. E também é um risco para a pessoa, ela contratar um serviço, porque a retirada de uma árvore envolve vários riscos. Às vezes tem fiação de alta tensão ali e pode envolver acidentes também.